Olá pessoal, bom dia, estamos juntos, sempre começando em alto astral para você, mais uma semana especialíssima para você. Hoje é dia 1º de agosto de 2016 e este é o seu primeiro tempo ao vivo aqui pelo Band Esportes, ao vivo do Rio de Janeiro, tudo pronto para a 31ª edição dos Jogos Olímpicos da Era Moderna. Que bom que você esteja ao nosso lado, que bom que você possa curtir o início de semana onde o Corinthians assume a liderança do Campeonato Brasileiro. E onde aqui e ao vivo do Rio de Janeiro, você terá a melhor cobertura dos Jogos Olímpicos. Para você agora aí, estamos com imagens do nosso Parque Olímpico. Linda imagem deste Parque Olímpico gigantesco, esta área que é a área aqui da Barra da Tijuca, onde alguns dos mais importantes esportes, entre as 42 modalidades, estarão sendo apresentadas para você nesta manhã em que o Rio de Janeiro tem, neste momento, 22 graus de temperatura e a máxima prevista para hoje aqui será de 27 graus. O Engenhão é palco do atletismo para você nesta manhã ensolarada de Rio de Janeiro e palco também de algumas partidas de futebol, tanto no masculino quanto no feminino. E a bela praia de Copacabana, linda, como sempre, mais importante do que nunca, ela é referência no que diz respeito à beleza natural deste Rio de Janeiro, cada vez mais belo. E olha, andando pelo Rio de Janeiro e particularmente caminhando, trafegando por toda esta área da Barra da Tijuca que envolve o Parque Olímpico, é impressionante o número de vias que foram construídas, os novos túneis que foram construídos neste investimento para que a cidade pudesse se reformular e se remodelar para esta edição olímpica. Olha, a primeira imagem do dia para você é dela. A primeira imagem do dia é da porta-bandeira escolhida da delegação brasileira. Ela é Yane Marques. Vamos ligar o Rio de Janeiro a São Paulo. Ligação direta, Rio-São Paulo, porque o Campeonato Brasileiro come solto. O Campeonato Brasileiro tem um novo líder. Alô, meu caro William Lopes, seja muito bem-vindo. Bom dia, Will. Bom dia, Eli. Um grande abraço para todo mundo que está acompanhando a nossa programação nesse clima já de Olimpíada. Estúdio do Rio 2016, outro estúdio aqui para você também, tudo sobre Jogos Rio 2016 a partir de agora, com uma semana especialíssima. Campeonato Brasileiro será destaque daqui a pouquinho, a gente vai voltar com ele para falar mais de Olimpíada. Depois nós teremos aqui o Piperno para analisar exatamente essa rodada do Campeonato Brasileiro, que teve mudança lá na ponta do campeonato. O Palmeiras era líder, perdeu o jogo para o Botafogo, também caiu na tabela para terceiro lugar. O Corinthians ganhou do Inter, assumiu a primeira posição. E o Santos vem bem no campeonato, perdeu jogador para a seleção principal, agora perdeu jogadores também para a seleção olímpica, mesmo assim está fazendo uma campanha maravilhosa, já é o segundo colocado. A briga para rebaixamento, briga também para o G4, os times que vão para a Libertadores, tudo isso a gente vai falar daqui a pouquinho sobre o Campeonato Brasileiro, mais uma rodada importantíssimo. Elias Júnior, grandes imagens que você já mostrou para a gente aí, o Rio de Janeiro está lindo, hein? Um grande abraço. Outro abraço, daqui a pouquinho, William Lopes e Fábio Piperno, comentarista do primeiro tempo, todas as segundas-feiras, hoje aqui também.